Ele, MC Vertinho. Tarde legal, legal, com Marcos Silva. Ok, ok. O inimigo tem a força, mas Deus tem o poder. Me matar assim, ó, pega nós. Vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de subir. Vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de abrir. Nós tá na atividade, não falha na missão. Pra subir na favela tem que ter disposição. Então vamos brindar, é carga e tudo mais. Pois quem conhece a guerra sabe dar valor à paz. Vivão, vamos viver, que nós comanda tudo. As patricinhas pira no estilo de vagabundo. Pesado, gangsta, malandreado. Só os verdadeiros é quem vai colar do lado. Só os verdadeiros é quem vai colar do lado. Vai tentar, vai tentar, vai tentar, vai tentar, vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de abrir. Ó, vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de subir. MC Vertinho, aí xará. Lógico que é na minha não, tio. Entendeu? Fechou, lacrou, checkmate. Vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de subir. Vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de abrir. Atividade, não falha na missão. Pra subir na favela tem que ter disposição. Então vamos brindar, é carga e tudo mais. Quem conhece a guerra sabe dar valor à paz. Vivão, vamos viver que nós comanda tudo. As patricinhas pira no estilo de vagabundo. Pesado, gangsta, malandreado. Só os verdadeiros é quem vai colar do lado. Só os verdadeiros é quem vai colar do lado. Vai tentar, vai tentar, vai tentar, vai tentar, vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de abrir. Ó, vai tentar e não vai conseguir. Vai tentar e não vai conseguir. Porque a firma é forte e não para de subir. Porque a firma é forte e não para de subir.